Bom, met de GRP7 importante, que não era o país, sino era o PV, de maneira uma vista que também é para o próximo engenheiro, determinar tudo e para o meio desse ano, de qual você desenvolveu essa classe, como você desenvolveu, o que você faz com ele. Então, uma vez que nós fica isso aí, e agora é naturalmente para você começar, para você continuar com a inversão que você quer para riba. E o governo aqui a rectificar o hecho que nós quer desenvolver São Nicolás, nós quer desenvolver como cultural and heritage city. Nós sabemos que nós quer identificar também a possibilidade para desenvolver turístico, hoteleiro, de hospitalidade, e também a identificar até agora que não é aspecto de WAF, que está a criar. Nós sabemos que nós estamos com uma refinaria, nós temos um contrato que será no momento aqui, não tem um pariba nem um papão, mas é isso que tem um contrato e o governo está explorando. Nós provavelmente estamos viajando, se me atender, outro semana, um dia mais para Washington, netamente para poder atender, para procurar atividade em Porto, um lugar, a base de contrato aqui. Mas a realidade está se nós quer proteger a área para riba de nossa isla, para sobre mais pique, obviar, no momento que botei um desarrollo hoteleiro de todo lugar, é promebini. Queremos que também para os tulos também não traz. Então, nós queremos evitar, porque nós queremos um desenvolvimento para São Nicolás, não merece e nos lo brinca pé, seja um hotel, seja uma refinaria, seja WAF, o que está, mas na final do dia, nem acaso aqui, nós não queremos uma vez nos start de desenvolvimento aí, 30 anos depois, nós lamentamos as coisas que nós estamos lamentando, ave, o que está tomando lugar na Palm Beach. Então, me quero essa aqui está. Mostre madurez também de governo aqui de vista tendo, nós estamos willing para atender com os assuntos na long term e não just em momento 4 anos que o governo está sentado. Nós estamos preparados agora através de RUPV com nos cap e o ar manejado em próximos 5, 20 anos. Então, me quero a long term vision é hope bia, nós estamos cortico riba de ou nós estamos tomando decisões, por exemplo, de pôr uma quantidade de shopping mall de porta de hotel, ou de pôr uma quantidade de shopping mall de porta de nos WAF. Para qual há nós também a consequência no centro de cidade aqui na praia está praticamente morto. Me está contente, estava a apontar a pergunta aqui, passou um par de anos passado, me estava a contestar para a promenada, não se fazia, não se comprometia, não se fazia. Não sabia se nós tínhamos um museu na São Nicolás, nenhum rei não queria, há nós tínhamos 3 museus e um exhibition center na São Nicolás. Pouco de ayer, me estava a ter um entrepreneur sentado-se com mim, que avisava-me que nas últimas 3 lunas e meia ele atendeu 380 tours. Na San Nicolás. Nooit van gehoord. Laten we ons paar rato keto. De último 22 anos que eu tenho política, nunca mantenho que saia de tomar lugar. Dessa aqui está um. Curio su mês, tem su website, e la creia na San Nicolás. Que men por. De 3 lunas, 300 e pico. Que men por. FMA, Fundação Museu Urbano, também tem su turno tomar lugar. Junto com o Fofote. Me também chamei, sou na Abisami. Crescendo todo dia. Que men. Nossa duna é base, nossa duna é fundeixo que está outra promenada, cosecha te den, museu não te den, para qual há tem vários gêneros da Bíblia de tours que estão agora assim na São Nicolás, dentro da minha parte aí. A outra tem que vir de 2 fases está Main Street, São Nicolás. Então, para nós não fazer algo louco, nós também vamos planificar bom, junto com o tour stakeholder, põe tour, tu menester também, na nicha, na mesma direção, não para um menester que tem, a mim que é hotel, a mim que é refineria, outro que é WAF, outro que é cultura, outro que é justiça, não, nós estamos põe tour, junto com os stakeholders, junto com a San Nicolás Business Association também, que manda diferentes cartas para nós, mas reunir com nós também, que vem nos tour, sabe em que direção nós estamos, em que tem uma lei, que vem nos tour, sabe, ok, sabe que direção que nós estamos. Passou uma vez que o desenvolvimento start, mas nem me devolver repetir, mas nem para os túneis também, também era um, mas nem vou tirar um pedra de água, botar aqui olha nada bem isso atrás, assim é também isso sucede. E nós estamos em momento único agora que não é para bisatende, para o mês que nós começamos, vão determinar preciso que nós queremos para a riba de nossa isla.